isso, vai, vamos, vamos. Ia, vamos, vai. Ô Bia, firme. Atenção, atletas, uma das 9:40. 9:40. Atletas envolvidos nessa rodada, quais mesas estejam vagas, por favor, permaneçam as mesas. Rodada das 9:40. Vamos, Bia, vamos! Mesa 7, vamos, Bia! Mesa 7, Letícia Nakara e Tatiana Pimentel. Letícia Nakara e Tatiana Pimentel, comparecer à mesa 7. Ia, vai. Vamos, Bia, força, vamos. Vamos.